a los coorganizadores del evento de aquí de Uruguay, la Facultad de Humanidades contribuyó en la organización, el ICEF, el Instituto Superior de Educación Física, de Brasil también colaboraron en la TESFIC de la USPI, el Instituto de Psicología de la Universidad Federal de Minas Gerais y el Departamento de Literatura de la Universidad Federal de Río de Janeiro. Y también le quería dar personalmente la bienvenida y un abrazo aquí a pocos metros a Nina, que es de alguna forma la líder y la referente principal, diría yo, del Centro de Investigaciones. Estos 4 o 5 días estará con nosotros aquí compartiendo este momento. Ella fue mi tutora, como se dice aquí en el doctorado. Este doctorado ya terminé hace 10 años. Y a través de ella, afectuosamente entonces los recibimos, y que sean muy buenos días y muy buenas jornadas de trabajo para todos. ¿Tá? Entonces ahora sí, vamos a componer la mesa, la primera mesa de apertura del evento, con Nina y con Ángel. Actividades académicas de esta jornada, y quería darles la bienvenida muy especialmente a dos profesoras que, por lo que sabemos, han sido parte fundamental no solo de la organización del evento, sino también de la fundación del Centro de Pesquisa Utrarte. Así que es con mucho placer que voy a presentar a Nina Leiter, que es fundadora del Centro de Pesquisa Utrarte, coorganizadora de la jornada. Nina es psicoanalista, miembro de ANCOR de París, y es profesora del IEL, Instituto de Estudios del Lenguaje de la Universidad Estadual de Campinas. Bienvenida Ángela Borcaro, es una prestigiosa investigadora, también integrante y fundadora del Centro de Pesquisa Utrarte, y es psicoanalista, miembro de la Asociación Lacaniana Internacional. Y bueno, nuestro compañero Guillermo, que ya conocemos muchos de nosotros y ha sido presentado, que es profesor agregado del Instituto de Psicología Clínica, integrante del Centro de Pesquisa Utrarte, coorganizador junto con Nina de la jornada y coordinador del grupo uruguayo de investigación de formación de la clínica psicoanalítica en el Uruguay. Bueno, vamos a comenzar entonces por Guillermo. Adelante. El rumbo de una noción de historicidad
que sea o que se haga relevante o que se haga relevante para el psicoanálisis. Nuestros amigos invitados, la profesora Nina Leite y los integrantes del Centro de Pesquisa Otrarte, Ángela Borcaro, el trabajo que ella desarrolla en la Universidad Federal de Minas Gerais, Cristian Dunker y los colegas de la Universidad de San Pablo, y la gente de la casa, Flora Singer, Magdalena Filgueira, los compañeros de nuestro grupo de investigación, todos de un modo u otro han contribuido para concretar esta reunión, cuyo objetivo es pensar la relación entre la historicidad y el psicoanálisis. Nosotros queríamos organizar esta jornada, insistimos en organizarla. Tal vez eso lo saben en Campinas y en Montevideo también. Ahora me acuerdo y me acordé hoy cómo escribimos la convocatoria de la jornada en un día así a las apuradas junto con Mariana. Hicimos un collage, un recorte y pega con frases de Lacan que tenían la palabra historia dentro de ellas. Y la mandamos para Campinas a ver qué pasaba. Así fue. Es porque teníamos muchas ganas de que pasara ese nombre de la historicidad y poner a rodar esas piedras de esfera, esas piedras de historicidad, como dice la convocatoria. Pero antes de nada, había que circunscribir algunos puntos de referencia, algunos puntos de entrada. Hay una noción de historicidad en Freud, en la rememoración, en la regresión, en la repetición, en las nociones de interpretación y construcción, en la distinción presente en el Moisés entre verdad material y verdad histórico-vivencial. Hay una noción de historicidad que se difracta, que se divide, que se presenta en esquirlas, fragmentada. ¿Será la historicidad una de esas piedras de espera de las que habla Lacan en el seminario 13? Y en el propio Lacan, ¿hay una práctica de la historicidad implícita en el retorno a Freud o en la teoría de los cuatro discursos, por ejemplo? ¿El alcance o el acierto de esta propuesta, lo que cada uno de ustedes ha preparado y va a compartir con nosotros, los aspectos teóricos, metodológicos o clínicos que darán un vislumbre sobre la historicidad, todo eso irá surgiendo, apareciendo en el transcurso de la jornada? Pero yo ahora quisiera hacer referencia a algunos aspectos más próximos o inmediatos, a algunas situaciones que de algún modo dan el tono y el sesgo particular, ilustran la manera en que la cuestión de la historicidad se ha venido presentando y se ha actualizado para nosotros, en tanto parte de un grupo de investigación. ¿Cómo llegamos a esta cuestión, a esta encrucijada, el psicoanálisis y la historicidad? ¿Cómo orientamos nuestros pasos a investigar la formación de la clínica psicoanalítica en el Uruguay? Hay una breve historia institucional o académica, la historia que se escribe con proyectos, viajes, pasantías, cursos, jornadas y encuentros. Podríamos arrancar antes, empezar antes, pero empecemos mencionando la escritura de un proyecto en común. En agosto de 2013, perdón. En agosto de 2013 comenzamos a escribir o a organizar junto con Cristian Dunker, con Nina y con Ángela el texto de un proyecto de investigación que fue presentado al convenio CAPE-SUDELAR, cuyo título es Formación de la clínica psicoanalítica y escritura de casos, interpretación, construcción y narrativa. Proyecto que fue financiado. Después vino Nina a la facultad en noviembre de 2013. Y en 2014, en un lapso de 4 o 5 meses, recibimos la visita de Vladimir Zafatle, de Cristian Dunker y de Ángela. En torno a estos hechos, con la expectativa de este intercambio,
se fue formando de a poco aquí en la Facultad de Psicología el grupo de investigación que organiza esta jornada, el grupo Formación de la Clínica Psicoanalítica en el Uruguay. Desde su inicio, este grupo se constituye en torno de una experiencia de lectura de casos clínicos. Casos que fuimos encontrando en la Revista Médica Uruguaya, que se publica a partir de 1898 y va hasta 1933. En los anales de la Facultad de Medicina, iniciados en 1916, o en la Revista de Psiquiatría del Uruguay, que publica su primer número en 1929. ¿Por qué leer estos casos clínicos escritos hace 100 años, publicados en 1900, 1910, 1920? Papeles viejos, como dijo una querida compañera que tengo acá cerca un día en una reunión del grupo de investigación. Casos que ni siquiera han sido escritos por psicoanalistas, casos de histeria, casos que hacen resonar la frase "la historia es la histeria", presente en la convocatoria de esta jornada. Podríamos haber elegido otros textos, otras cuestiones que toquen más de cerca la doctrina o la práctica del psicoanálisis. La historicidad aquí se manifestó como insistencia, porque según parece, leer esos casos era justamente lo que queríamos hacer. Encudriñar las marcas de la extrañeza y de la resistencia, de la ambivalencia y el campo fértil que abrieron el espacio para la recepción inicial de las ideas freudianas. Pero sobre todo se fue construyendo, es bueno recordarlo. Aunque ya hace algunas semanas, yo puse aquí, o algunos meses, estamos como distraídos en otras cosas, en organizar esta jornada, que se nos hace como difícil investigar. Se fue construyendo, es bueno recordar, en esta práctica de búsqueda y recopilación, una experiencia de trabajo con textos, una experiencia que estaría buscando construir la historicidad posible o la historicidad que acecha en un conjunto de textos. Una práctica que tal vez llegue a decantar en una reflexión y en un trabajo de elaboración en torno a la historicidad del psicoanálisis en el Uruguay. Junto a la lectura de estos casos clínicos, leímos y estudiamos otras cosas. En particular, estudiamos y leímos unos cuantos capítulos del libro Estructura y Constitución de la Clínica Psicoanalítica, de Christian, además de ser una experiencia teórica densa, allí uno también puede juntar o vislumbrar las piezas de un andamiaje teórico que permiten trabajar la historicidad del surgimiento de la clínica psicoanalítica. A estos pocos factores esenciales, el intercambio, la escritura de una propuesta, los casos clínicos y la lectura teórica, hay que agregarle algo que está en curso, algo que está en proceso y cuya importancia todavía habrá de determinarse, pero que para nosotros ha constituido algo del orden del descubrimiento y que nos ha deparado varias sorpresas. Me refiero a la indagación que hemos emprendido junto a algunos compañeros del grupo sobre el legado y la importancia del doctor Valentín Pérez Pastorini en la historia del psicoanálisis en el Uruguay y en el Río de la Plata. La polémica se abre sin dudas cuando uno se encuentra entre las tarjetitas o avisos profesionales publicados en la Revista de Psiquiatría del Uruguay, la tarjeta de Pérez Pastorini, en 1937, anunciándose como psicoanalista. Aquí hay un hecho de historia, un hecho, digamos así, factual, pero también hay un rastro, esa especie de foco que atrae como un imán y que va construyendo lo que entendemos por historicidad. Nos advirtieron que Pérez Pastorini había practicado una especie de psicoanálisis, pongo comillas, salvaje. Algunos integrantes de este grupo, Formación de la Clínica Psicoanalítica en el Uruguay, entramos en contacto con la familia del doctor Pérez Pastorini. Entrevistamos a su hija Susana, a su nieta Gabriela,
y esta familia nos permitió el acceso a la biblioteca del doctor Pérez Pastorini. Y para nuestra sorpresa, después de más de 60 años de su fallecimiento, encontramos una biblioteca todavía reunida y catalogada. Catálogo hecho a puño y letra por su hermana. Encontramos una biblioteca de psicoanálisis. Tal vez la primera en este país que soportaría esa calificación. Registrando y fotografiando los volúmenes que la constituyen, viendo cómo se fue construyendo en el tiempo, desde los gruesos volúmenes de texto de estudiante de medicina en la década del 10, desde las primeras ediciones de Freud en español de la década del 20, hasta las colecciones completas de revistas de psicoanálisis de los años 40, muchos libros importados, muchos libros en francés, inglés y portugués. Reconstruyendo ese recorrido, uno percibe que estos volúmenes y publicaciones fueron reunidos por alguien que fue definido y se fue definiendo en su interés por el psicoanálisis. A inicios de este año, sin embargo, la sorpresa se vio redoblada. Cuando retomamos el contacto con la familia, luego del verano, nos recibieron con una importante cantidad de manuscritos, de documentos y fotografías que llegaban para enriquecer enormemente esta investigación. Manuscritos y documentos que se conservaron en una antigua estancia familiar. Incluso hay fotos de Pérez Pastorini allí de niño. Entre estos manuscritos hay textos inéditos, hay borradores y versiones preliminares de textos que luego fueron publicados, como los apuntes de texto del texto Un caso de mutismo, que está publicado en la revista médica en 1925. Hay anotaciones de pacientes. Hay como laudos judiciales, hay relatos de sueños, hay hasta un currículum vitae de puño y letra, y también dos diarios clínicos. Llama la atención el borrador de una carta que le escribe a Rodolfo Abórido, su colega y amigo, en mayo del 42, desde Buenos Aires, donde refiere algunos detalles de los que él denomina una segunda etapa en Buenos Aires. Y ahora leo un pequeño fragmento de esa carta. Aparte de mi hora de análisis diaria, nos reunimos a estudiar, a comentar casos o lecturas, clases en el Hospicio Mercedes, con Pillón, o en el Hospital de Niños, Raskowski, con Raskowski. Hay dos analistas de niños, de los cuales saco datos utilísimos. Lo que estaría en cuestión aquí es cómo Pérez Pastorini fue adquiriendo su formación, cómo se preparó de modo específico para la práctica del psicoanálisis, para instalar su consultorio psicoanalítico en Montevideo. En general, está en cuestión lo que escribió, lo que se podrá elucidar y aprender de los manuscritos que dejó. Bien, yo quería mencionar ahora una cosa más vinculada a como la presencia en esta semana de jornada en el Uruguay de algo que tiene que ver con, como les decía, con un ambiente, una temperatura política que se vive y que tiene que ver también con la reforma de la ley de salud mental, con la sensación de que en ese espacio, en ese ámbito se está produciendo algo importante. Y para referirlo de modo particular, de un modo que sin duda tiene que ver con una manera en que podrá pensarse y plantearse el problema de la historicidad, quería referir a cierto sentido de actualidad, a cierta extraña y súbita actualidad que ganaron nuestros papeles viejos o amarillos en el momento en que estalló todo el debate sobre la vieja ley de salud mental. Porque la vieja ley data de la década del 30. Algunos integrantes de nuestro grupo de investigación estaban en ese momento escribiendo sus proyectos de maestría y vieron de un día para el otro reverdecer estos papeles, reverdecer los casos clínicos que ellos estaban leyendo de la década del 10, del 20. Una especie de enroque temporal que podremos relacionar con la historicidad y que podremos llamar de historicidad.
Aquí quedan en la punta de la lengua, entonces, y aquí comienzan nuestras cuestiones sobre la depuración del lenguaje y la escritura, sobre la reducción y el rebajamiento de los datos, sobre la transferencia con el texto y el caso paradigmático. Yo les decía a unos compañeros recién que no sabía cómo terminar el texto. Yo quería hacerlo citando o refiriendo a Benjamin. El nombre que le puse fue como el gran hechicero de la historicidad. Las tesis sobre la historia, la débil fuerza mesiánica y cómo atrapar una imagen del pasado tal como ésta se le enfoca de repente al sujeto histórico en el instante del peligro, como él dice en la tesis número 6. La conjunción del marxismo y de la teología y la manera de hacerlo solo con aquello que tenemos más a mano. Muchas gracias. Bueno, si les parece, seguimos entonces con la segunda expositora y al final damos lugar al debate, a las preguntas y a las opiniones. Así que Nina Leite, adelante. Bem, primeiramente, boa noite a todos. Eu quero fazer um agradecimento especial a todos os colegas aqui da Faculdade de Psicologia que permitiram que esse encontro pudesse se realizar aqui hoje, a todos os colegas que participaram da comissão organizadora e ao Guilherme pelo esforço que ele colocou para que tudo isso pudesse se realizar. Obrigada. Eu preparei um texto que tem como título As Pedras de Espera. A convocatória para este encontro, que tem como tema A historicidade não é o que se espera, parte da afirmação de Lacan quanto à existência de pedras de espera que povoam a obra de Freud, indicando com isto os enigmas que sempre podemos aí reencontrar, trazendo algo a mais diferente daquilo que se aguardava. Encontro nesta formulação um modo interessante e preciso de falar da leitura do texto freudiano como uma experiência, isto é, como um acontecimento que, como tal, surpreende e que não nos deixa sair do mesmo modo como entramos. A convocatória afirma também que a historicidade constitui uma dessas pedras de espera. Temos, então, duas formulações que, colocadas lado a lado, de pronto convocam uma reflexão, pois a historicidade não é o que se espera e a historicidade é uma pedra de espera. Estas duas frases convidam imediatamente a uma indagação sobre a espera de que se trata em cada uma. Ou seja, o que se espera da historicidade e que está aqui barrado, pois se diz que não é isso? E o que a psicanálise vem introduzir nesta espera enquanto enigma? No texto Inibição, Sintoma e Angústia, Freud associa a angústia à espera, seja ela a espera passiva, sem expectativa, aquela que a língua alemã identifica a partir do verbo abwarten, quanto à espera de um acontecimento pensável, à espera de algo que em alemão se distingue como erwartung. No seminário sobre a ética da psicanálise, Lacan retoma essa distinção
para convertê-la nas duas vertentes da espera em jogo no desamparo. A vertente de Erwartung, que seria a espera de qualquer coisa, alguma coisa, e a vertente de Abwarten, que se constitui em uma espera que não se sabe de quê, porque ainda não aconteceu nada. Penso que é nesta segunda acepção que podemos referir o que está implicado na presença das pedras de espera, uma vez que apontam para o que terá sido temporalidade do inconsciente, o que nos impõe pensar o inconsciente como furo no saber. Mais ainda, impõe-se aqui uma indicação do discurso do qual cada frase é efeito, uma vez que o analítico, segundo uma definição de Salvadero, encontra sua consistência menos no fato clínico do que no discurso que permite o seu estabelecimento. Assim, afirmar a partir do discurso analítico que a historicidade não é o que se espera, poderia sugerir tratar-se aí de uma indicação daquilo que outros discursos elaboram sobre o que vem a ser a historicidade. Mas, que discursos seriam estes se a presença das teses freudianas é inegável nas elaborações dos historiadores contemporâneos? Ou esta afirmação se refere aos historiadores do tempo em que Freud escrevia os seus textos e nos brindava com um novo modo de conceber a temporalidade no registro dos fatos humanos? Entretanto, se a historicidade é uma pedra de espera na obra freudiana, é daqui que devemos partir para ler a primeira frase, a historicidade não é o que se espera, e interrogar então sobre o seu sentido, a sua direção. Pois longe de atribuí-la a um modo de compreensão da historicidade distante das reflexões psicanalíticas, é no seio mesmo destas reflexões que pretendo circunscrever sua leitura. Ou seja, é para os próprios leitores de Freud, psicanalistas, que a frase se endereça e perturba. Afinal, resistimos sempre. Portanto, longe de indicarmos aqui uma defasagem entre o que se espera em uma visão historiográfica e o tratamento dado por Freud à história, o que de resto também poderia ser feito, pretendo circunscrever tal duplicidade de posições de leitura no interior mesmo do círculo de leitores de Freud. Com isto, estou sugerindo que o que há de espera nas pedras do caminho dos psicanalistas resume-se, enfim, à resistência que oferecemos aos enigmas da descoberta freudiana. Daí a importância de tratarmos a leitura como ato que produz uma experiência. Dito isto, é preciso imediatamente esclarecer que a resistência de que se trata é inerente aos modos de funcionamento da reflexão sustentada pelo lugar de desconhecimento do eu, lugar de sutura. Esta constatação, por si só, já indica a especificidade das elaborações no campo da psicanálise, que não podem prescindir das produções que dão voz ao isso. Por isto, cumpre perguntar: como então fazer falar tais pedras? Lembro
que pouco antes da época em que Freud se preparava para sua viagem a Paris para cumprir estágio com Charcot, Gilles Michelet, o grande historiador francês, propunha, cito, fazer os silêncios da história falarem. Sugiro que proposta mais estimulante seria antes tomarmos as pedras como causa e deixar que elas nos façam falar. Ressalto que descrever os enigmas presentes na obra freudiana como pedras de espera e ainda identificar a historicidade como uma delas é, por si só, gesto que introduz a dimensão do tempo e do testemunho. A originalidade da obra freudiana sobre o homem Moisés e a religião monoteísta reside, entre outras coisas, na presença da história na escrita do texto. Uma história cujos vestígios Freud escolheu não apagar. Lembremos o que Marie Moscovici declara ao prefaciar o texto para a publicação em francês da Gallimard. Se o plano da obra já estava feito em 1934, conforme carta de Freud a Arnold Zweig, se tudo já estava pensado, apenas as circunstâncias imprevisíveis que dariam ao escrito uma forma tão inesperada poderiam condicionar e determinar as marcas e enigmas que hoje recolhemos e insistimos em fazer falar. Tais circunstâncias tecem, junto aos argumentos e teses apresentados, a complexidade da concepção de tempo, história e verdade em psicanálise, neste que é considerado o último grande texto de Freud. Para sustentar tal complexidade, alguns tradutores e editores da obra freudiana têm se dedicado a distinguir cuidadosamente os termos que o autor utiliza. Echeverry, por exemplo, comenta ter traduzido Gericht por acontecer histórico, Historie por história conjecturada, e o adjetivo historisch por histórico vivencial, com o objetivo de não desfigurar o texto freudiano ao não diferenciar a história como nexo causal objetivo da história vivida, sustentando tal decisão na distinção que Freud realiza entre o vivenciado pelo indivíduo e o vivenciar histórico, que pode se transformar em herança arcaica. Tais cuidados são de fundamental importância caso estejamos dispostos a tratar o texto destacando o que nele se revela como uma reflexão sobre o método freudiano. Pois é certo que nele encontramos indicações, e aqui cito Moscovici, indicações estas sobre as relações na teorização e sua apresentação entre o estabelecimento de fatos, a especulação, a construção e o fantasma. Tais operações, estabelecer fatos, especular, elaborar construções e fantasiar, são realizadas sobre o material de análise, não apenas os documentos históricos dos quais Freud se serve em sua busca da origem do monoteísmo judaico, mas, principalmente, os documentos psíquicos que entrelaçam a verdade material e a verdade histórica, a convicção e a dúvida, não sem uma dose inestimável de audácia, uma audácia necessária, nos diz Freud, que apenas a coragem intelectual
e o amor pela verdade podem sustentar. Os traços, os fragmentos, os vestígios do retorno do recalcado são os documentos inscritos no psiquismo individual, nas neuroses, nos sonhos, nos delírios, nos lugares da língua, nos mitos, na tradição, no simbolismo e na religião monoteísta, conforme comenta Marie Moscovici. Tal autora ainda afirma que o texto freudiano revela que a concepção psicanalítica não negligencia os dados políticos, antropológicos e propriamente históricos, tais como disponíveis no momento de sua elaboração. E isso porque, cito, não são apenas os dados da análise que são analiticamente utilizados, são também aqueles de outras disciplinas e teorias. Esta observação não deixa de fazer ressoar uma importante indicação de Lacan quanto da elaboração sobre o seminário da ética da psicanálise e que contém relevantes elementos para pensarmos a relação da psicanálise com outros campos. Na lição de 16 de março de 1960, pergunta-se se não haveria certo paradoxo, cito, em excluir praticamente do debate e do exame das coisas termos e doutrinas que foram articulados no campo próprio da fé, com o pretexto de que pertenceriam a um âmbito reservado aos fiéis. Não constituiria isto um preconceito dos psicanalistas? Pois, de fato, diz ele, não basta que certos temas sejam usuais apenas para gente que crê crer, para que esse âmbito lhe seja reservado. Isto porque, se supomos, estou citando Lacan agora, se supomos que eles creem verdadeiramente nisso, não são crenças, são verdades. E uma coisa é certa, eles creem saber. Sendo um saber como qualquer outro, ele necessariamente cai no campo do exame que devemos conceder a qualquer saber, na própria medida em que, enquanto analistas, pensamos que não há saber algum que não se erga sobre um fundo de ignorância. Esta é a citação de Lacan. Preciosa observação esta, que nos impõe refletir sobre o estatuto de outros saberes para a psicanálise. Eles interessam ao psicanalista justo na medida, ou na medida justa, da ignorância que os causa e que vem velar. Entretanto, não poderíamos ser ingênuos e desconsiderar que, enquanto saber articulado, a psicanálise também se ergue a partir de um fundo de ignorância, um real que comanda o seu discurso, diríamos. Por que razão seria importante esta observação, se não pelo fato de revelar que os pontos de enigma do texto, as pedras de espera, funcionam como lembrança deste núcleo de verdade que, como furo real, resiste a ser articulado como saber. Sabemos que na carta de 28 de abril de 1934 a Arnold Spine, em que comenta o seu plano de escrever o trabalho sobre o homem Moisés e a religião monoteísta, Freud teria nomeado este ensaio da seguinte forma: O Homem Moisés, um romance histórico. Denominação que desaparece posteriormente. Embora as razões para este apagamento possam ser importantes e reveladoras, interessa-me, no momento, apenas alinhá-la com uma observação
que o autor faz em carta posterior, de 12 de maio de 1934, ao mesmo interlocutor, afirmando o seguinte, ao comentar o caráter de construção, reconstrução do seu ensaio. Diz Freud, tocamos aqui no problema da liberdade do poeta face à realidade histórica. Sei que meu sentimento quanto a isto é muito conservador. Lá onde, na história e na biografia, se abre uma lacuna irremediável, o poeta pode entrar e tentar adivinhar como as coisas teriam se passado. Mesmo quando a história é conhecida, mas muito afastada e estranha ao saber geral, ele, o poeta, pode colocá-la de lado. Essa é a citação da carta de Freud a Arnoldsbach. Enfatizei que o texto de Freud nos conduz de forma exemplar a reflexões sobre o método freudiano. Ou melhor, poderíamos dizer que o trabalho freudiano coloca em ato tal método, mais do que o enuncia, no sentido mesmo de aí encontrarmos indicações precisas sobre as articulações na teorização entre o estabelecimento de fatos, a especulação, a construção e o fantasma. Podemos daí depreender que o método mantém íntima relação com o fazer do poeta no ponto específico em que este tenta adivinhar. Adivinhar, este é o mesmo verbo de que Freud se utiliza no texto sobre construções em análise. O verbo é erraten. No ponto, então, específico em que este tenta adivinhar o que não recebeu inscrição, o que está aí nessa lacuna irremediável. A diferença com relação ao trabalho do psicanalista estaria no fato de que este toma como material os documentos produzidos por um trabalho analítico, fundamentando-se nos fragmentos que permitem reconstruir a cena esquecida, enquanto o poeta, tal como Freud pensa, se nutre fundamentalmente de suas fantasias. Importa marcar que a construção em análise vem tocar um campo em que o recordar é impossível pelas associações livres do paciente, do analisante e a interpretação do analista. Não há uma lembrança a ser recordada. Estamos aqui no campo das produções que não encontram correspondência em nenhuma vivência do sujeito, efeito que são de fantasmas, fantasias. Lembremos que estas são por Freud definidas como restos, fragmentos de coisas ouvidas ou vistas, restos tecidos por um trabalho que inclui um motivo secreto, Geheimmotiv. Segundo Legoffet, com a consideração do fantasma, a relação signo-sintoma deixa de fundar o seu sentido na referência para fazer entrar em cena a consideração inédita da enunciação. O fantasma não pode ser concebido como signo de uma realidade que o legitimaria como signo. O fantasma é, portanto, um ser compósito. De um lado, ele é forjado graças aos pequenos nada reais, traços de lembrança, portanto, de signos que tiveram uma antecedência histórica. E de outro, ele esconde em seu centro o que Freud nomeia como um motivo secreto, que ordena alguns traços em torno dele para compor essa unidade especial que tem o nome de fantasma. Neste sentido, trata-se de uma produção do inconsciente, conteúdo que, portanto, não pode ter sido esquecido,
e que toca algo fora do campo representacional. Isto fica demonstrado porque a comunicação pelo analista de tal construção tem efeitos muito enigmáticos sobre o paciente. A cena construída pelo analista não é recordada pelo paciente, mas advém nele a crença na verdade de sua existência. No texto sobre construções em análise, Freud afirma que a comunicação da construção produz recordações, aspas, ultra claras, imagens secundárias às cenas produzidas em sonhos ou mesmo em estados de vigília, semelhantes às fantasias. Diz ele, essas recordações poderiam ser descritas como alucinações, se uma crença em sua presença concreta se tivesse somado à sua clareza. Fecha a citação. O autor levanta a hipótese de as alucinações em geral se constituírem a partir do material experimentado na infância, depois esquecido, e que retornaria algo visto ou ouvido pela criança em uma época em que ainda não teria cedido à função da fala. E prossegue afirmando que os delírios psicóticos possuem estreita relação com as moções pulsionais inconscientes e o retorno do recalcado. Com isto, Freud alinha o material constituinte dos delírios em uma relação de semelhança com o conteúdo construído em análise. O que importa destacar nesta concepção é a afirmação de que, além de que há método na loucura, de que existe nas produções delirantes um fragmento de verdade histórica, sendo possível supor que a crença compulsiva que se liga aos delírios tenha sua força sustentada exatamente em fontes infantis. Uma afirmação que resume bem essa aproximação é a seguinte, diz Freud, os delírios dos pacientes parecem-me ser os equivalentes das construções que erguemos no decurso do tratamento analítico, tentativas de explicação e de cura. Tendo em mente a aproximação pontual acima aludida entre o fazer do poeta e a construção do analista, volto-me agora para um questionamento que a convocatória deste encontro nos endereça. Cito, o caso clínico constitui o gênero discursivo privilegiado para a transmissão da e na psicanálise, e é a unidade mínima que caracteriza seu método de investigação. Nesse sentido, cabe perguntar, a convocatória pergunta, podemos fazer da escrita do caso clínico o ponto de cruzamento entre esses fragmentos constitutivos da historicidade? Fecha a citação. Esta pergunta me permite retomar uma questão que tenho sustentado quanto ao que faz de um relato um caso clínico, ou ainda, o que constitui a marca de clinicidade de um relato. O pano de fundo desta pergunta se tece a partir da observação de que o romance Le Ravissement de Lovenstein, de Marguerite Duras, constitui, pelo gesto de leitura de Lacan, um caso clínico. E, neste sentido, podemos nos indagar por que a leitura do conto A Carta Roubada, de Edgar Allan Poe, não tem o mesmo resultado, apesar de seus efeitos formativos e de transmissão. Lacan inicia o seminário sobre este conto afirmando que aí se trata de, aspas, ilustrar a verdade que brota do momento do pensamento freudiano que estamos estudando. Fecha aspas. Para encaminhar essa questão, retomo aqui a importância do gesto de leitura que faz de um texto, e teremos que considerar que não se trata de um texto qualquer, um caso clínico,
E nisto destaco a enunciação como constitutiva do efeito da clinicidade. Refiro-me aqui à particularidade da posição enunciativa de um psicanalista. A observação que aqui se impõe é a maneira como Lacan se referiu ao romance de Marguerite Duras. Disse ele que se tratava de um delírio clinicamente perfeito. Entretanto, sabemos que é o gesto de leitura do psicanalista que pode fazer de uma narrativa um caso. Lembremos o que Freud faz com as memórias de um neuropata escritas por Schreber. Neste sentido, é a escrita produzida por este ato de leitura que pode construir um caso a partir de um texto, um relato, uma narrativa. Mas seria isto, independente das características formais do texto ou estruturais? Não podemos ignorar que o que há de clinicamente perfeito no delírio encenado por Marguerite Duras não se sustenta sem o ciframento que apenas a letra dos escritores da coisa, é uma expressão de Salvadero, pode tocar e que Lacan soube decifrar. Como passagem do objeto A à história. Eu proponho aqui considerar como hipótese de trabalho a construção da historicidade do sujeito a partir do que poderia ser a passagem do objeto A à história. Para isso, é preciso conjugar tempo e constituição do sujeito de um modo bastante distinto daquele tomado pela perspectiva estrutural de Lacan, que toma o sujeito numa sincronia estrutural fixa e que, portanto, limita uma diacronia da modalização de sua apresentação e deformação dessa mesma estrutura. Isso porque a direção de Lacan, apontada no horizonte a partir do Seminário da Angústia, permite outra leitura do sujeito. Lacan assevera nesse seminário que a realização autêntica do sujeito só se efetua quando ele situa seu objeto A no campo do outro por meio da nomeação da marca que vai do objeto A à sua passagem para a história. Parece-me que essa abordagem foi depurada por Lacan ao nominar o quarto elo borromeano, depois de esgotar a leitura de Freud, que privilegiava a estrutura do sujeito atando sua realidade psíquica, ou seja, realizando-a, imaginalizando-a e simbolizando-a. Consideremos com Lacan, é o que eu proponho a vocês, um itinerário de três tempos que se articulam, que se entreveem um ao outro. O primeiro é o mundo, ou o grande outro, em que o ser é nomeado. O segundo tempo é o da montagem da cena do mundo. E um terceiro tempo é o da implantação da cena dentro da cena. Então, o primeiro tempo seria o grande outro é o mundo.
O ser fará aqui a identificação ao traço naro, sua identificação primordial. Ela implica o apagamento do ser, rasurando o vazio do qual partirá o sujeito, e implica a negação. Lacan diz no seminário da identificação que a negação nunca é linguisticamente um zero, mas um não um. E toda a história da negação é a história dessa consumação. É a função do sujeito como tal. O não um confere à casa vazia do ser a notação menos um. Essa marca conferida pelo traço naro é a marca de uma distintividade que define o traço como a possibilidade da implantação da função significante no corpo. Para Lacan, essa rasura do vazio é uma ausência que suporta qualquer existência. Só o sujeito, diz ele, só o sujeito pode ser esse real negativizado por um possível que não é real, mas sim simbólico. O menos um, constitutivo do ens privativo, nós o vemos assim ligado à estrutura, a mais primitiva de nossa experiência do inconsciente. Bom, o traço naro, portanto, divide real e simbólico em contraposição a um dentro e um fora, pressuposto por Freud. Lacan recorrerá à topologia para amarrar a constituição do sujeito no real, que mobiliza o ser, marcado pelo traço que o funda no simbólico e o que se organiza como imaginário. O sujeito é afirmado por Lacan como a própria introdução de uma perda na realidade. E a função do traço naro é demarcar o lugar da alteridade na inscrição dessa perda como representação, como algo passível de ser localizado no campo do outro. O segundo tempo, que poderemos chamar de montagem da cena do mundo, é localizado por Lacan a partir do que ele diz sobre diante da falta de saber quem fala, ficamos sempre ouvindo a interrogação, que voi? Trata-se de situar o outro no meio da mesma sarça ardente onde se anunciou um dia numa opaca resposta. Eu sou aquele que sou. É esse o ponto em torno do qual gira o pequeno objeto A em sua, o objeto pequeno A, em suas formas primeiras de objeto enquanto separado. A partir do advento do falo, que se encarna naquilo que falta a imagem, origina-se tudo o que será a relação do sujeito com o objeto de desejo. Para isso, será necessário interrogar o que o objeto tem no ventre, como diz Lacan, até as profundezas do seu ser, solicitado a mostrar-se no que tem de mais escondido para ver preencher essa forma vazia fascinante. A defasagem do dito objeto do desejo com relação ao objeto da realidade é determinada, portanto, pelo caráter negativo ou incluso da aparição do falo. Sendo o sujeito apenas uma apóstrofe inscrita numa relação com o desejo do outro, a condução da dialética do desejo exige a intervenção da função do ideal do eu. Essa função preserva o eu ideal como suporte necessário para o ser constituir-se sujeito no outro, coisa preciosa onde se trata de dar a si mesmo alguma consistência. Mas essa imagem especular tem não só sua face de investimento, mas a face de defesa que faz barreira contra o amor materno. O investimento do outro é defendido pelo eu ideal. Entretanto, o investimento defensivo é feito pelo falo na reserva libidinal.
Freud origina a identificação do ideal do eu em uma psicologia coletiva. E Lacan considera que o que é verdadeiro no nível coletivo também o é no nível individual, em que a relação do sujeito com os objetos externos acomodam-se em torno da função do ideal. Assim, no mundo do sujeito que fala, pode-se dar a todos os objetos um traço comum, decretando e fixando algo para a diversidade deles. No jogo das identificações defensivas, o sujeito pode, por exemplo, nos lembra Lacan, para subsistir num mundo onde seu idear seja respeitado, decretar que todos, sejam cães, texugos ou corças, fazem au-au. Tal é a operação do traço naro. O que faz a marca do sujeito, traço naro, mobiliza o nome próprio no nome do pai. Lacan, no Seminário da Ética, estabelece a relação entre a emissão nomeante e a ordem da letra. A não tradução do nome próprio, que conserva sua sonoridade entre línguas, justifica a infinidade do nome próprio, a afinidade do nome próprio como marca, implicando a aderência direta do significante a um certo objeto, no Seminário da Identificação. Determinado do exterior, o nome próprio atribuído ao ser reenvia ao seu vazio central e o conduz a uma identificação a esse nome. Assim, a operação da castração legitima-se como efeito da linguagem sobre o ser, o que implica sua desedipianização, sem mais exigir a mitificação do pai universalizado, como quis Freud. Apontando o resto real dessa operação simbólica em que, como objeto funcional, é extraído e passa a operar como causa do desejo, no Seminário da Angústia, Lacan alerta que tal resto deixa uma porta aberta à angústia e à deriva desejante do sujeito. Superar angústia e deriva implica necessariamente a via, cito Lacan, a via pela qual o desejo pode revelar-nos de que modo teremos que reconhecer em nós o objeto A, na medida em que, no fim, um fim sem dúvida nunca acabado, ele é a nossa existência mais radical. Essa via só se abre, diz ele, quando se situa o A como tal no campo do outro. Nessa direção, para além do pai, a identificação do sujeito implicará a operação da nomeação paterna. O nome do pai contém o germe da desconstrução da teoria de Freud, como diz Eric Porge. Fundada e disseminada por um efeito do significante, a estrutura do sujeito que fala é efeito do afetamento imediato e não dialetizado do ser pelo desejo do outro. Tal afeto é a angústia que não engana, que não é sem objeto, mas que não discerne um objeto. Esse estado está substituído para o sujeito, diz Lacan, pelo que deve ser operado por meio dos objetos A. O objeto A, que caiu primitivamente do sujeito na angústia, e a diversidade das formas assumidas por ele, tem relação com o modo sobre o qual o desejo do outro é apreendido pelo sujeito. Ao mesmo tempo em que o objeto oral, Lacan diz que primeiramente é a criança que se separa, ele introduz-se na demanda do outro, desenhando além onde estaria o desejo da mãe. Ao soltar as fezes como dom, a criança concede-as, dominando a demanda do outro. No olhar, o sujeito se vê possuído pelo espetáculo do mundo. Vítima de um lobo que sai dele e o enfrenta, não é o verdadeiro A, mas seu complemento, a imagem especular e de A. Eis o que parece ter caído dele, diz Lacan. Ele acredita desejar porque se vê como desejado e não vê que o outro quer lhe arrancar é o olhar.
na voz, o objeto, a essencial caída do outro, está na fonte da formação do superior. Ele testemunha que o lugar do outro não é miragem, mas é onde isso fala. É o sujeito quem fala no lugar do outro, assumindo uma voz. O nível genital, finalmente, situa a ânsia da castração. O orgasmo em si, diz Lacan, é em si mesmo angústia, na medida em que o desejo está para sempre separado do gozo por uma falha central. A normalização do desejo nos caminhos da lei se articula no sujeito pelo viés da referência àquele capaz de nomear o objeto a que seu desejo se refere. Lacan lembra que só há superação da angústia quando o outro é nomeado. Só existe amor por um nome. Entretanto, a despeito de nomear o outro a partir da virtualidade do mundo especular, mesmo considerando o resíduo do laço que o ata, colocando-os em série, o desejo do sujeito mantém-se saltimbanco e pode desdobrar-se numa substituição infinita, mantendo-se, portanto, à deriva. É o que exige esse terceiro tempo, a cena dentro da cena. Há um esforço a mais para fazer ser, para se fazer ser, como diz Sade. Há um esforço a mais para ser republicano. Trata-se de ultrapassar a existência irredutível do objeto A, fazendo sua passagem para a história. Referido ao objeto A, o sujeito deve nomear-se, estabelecendo a direção do seu desejo. Uma outra identificação tributária do impossível da relação sexual inundará os registros RSI, trazendo a possibilidade do ato orientado pelo desejo e a inserção de algo do ser do sujeito na história. Assim, o outro real será nomeado no-bohomiano. A abordagem de uma pluralização dos nomes do pai foi realizada por Lacan, encadeada ao estudo da angústia. O objeto A é o objeto causa de desejo, assumindo na fantasia a função de suporte do desejo. A relação da angústia com o desejo contém em sua estrutura, diz Lacan, uma dupla ânsia do sujeito ao objeto dele caído, onde, para além da angústia, ele deve encontrar seu instrumento. Para Lacan, o que o conduz ao âmago da ilusão da religião, franqueando a Lacan traçar a clivagem de um caminho que vai além, infinitamente mais profundo e mais estrutural, que a baliza que ele colocou sobre a forma, que Freud colocou sobre a forma de mito do assassinato do pai. Lacan reafirma aí que só pode haver causa depois da emergência do desejo, e, portanto, que a causa do desejo não se sustenta por uma causa de si. É o que implica interrogar a voz assumida pelo sujeito, diz Lacan, voz assumida pelo sujeito para além daquele que fala no lugar do outro e que é o sujeito. O que há cuja voz assumida pelo sujeito a cada vez que ele fala? Afinal, o outro não pode ser confundido com o sujeito que fala no lugar do outro, nem mesmo por sua voz. O outro coloca o sujeito como problema anterior à questão do pai, diz Lacan. Por isso é preciso colocar no nível do pai a função do nome próprio, na medida em que o nome é uma marca aberta à leitura, impressa sobre alguma coisa, que pode ser um sujeito ou uma cerâmica. Enquanto o pai freudiano primordial supõe um gozo puro, a perversão põe contra a parede a função do pai e do ser supremo. Lacan diz que o Deus eterno, tomado ao pé da letra, não de seu gozo sempre velado e insondável, mas de seu desejo, como interessado na ordem do mundo, eis o princípio pelo qual, petrificado na sua angústia, o perverso se instala como tal. A partir daí, desdobram-se as relações em leque de fenômenos que vão da neurose ao misticismo.
enquanto a neurose é uma fuga diante do desejo do pai, que o sujeito substitui por sua demanda, o misticismo, me parece, aí incluída a psicose, constrangida pelo mergulho em direção ao gozo de Deus, está em todas as tradições. Mas, ao contrário destas, o que faz pivô da neurose é a incidência do desejo e não do gozo de Deus. É como o Deus de Moisés, cujo nome é somente o nome, que Lacan remete-se novamente ao eu sou aquele que sou. O único sentido a atribuir a esse eu sou é o nome eu sou. Mas Lacan recupera a continuação do dizer de Deus, que teria dito a Moisés na sarça ardente, na continuação do eu sou aquele que sou. Não foi sob esse nome que eu me anunciei a seus ancestrais. Trata-se do Deus de Abraão, Isaac e Jacó. Deus, isso se encontra no real, diz Lacan. Como todo real é inacessível, isso se assinala pelo que não engana, a angústia. O nome pelo qual ele foi chamado na sarça ardente foi El Shaddai. E numa referência posterior, à posterior intervenção de Deus por meio de Moisés, Lacan afirma que, para deter a mitificação, foi preciso incessantemente que o anjo do nome, El Shaddai, ou o profeta que fala em nome do nome, Moisés, interviesse. Para Lacan, El Shaddai é aquele que promete e que faz passar por seu nome uma certa aliança que é transmissível de uma única forma, pela baraca paterna. Lacan ressalta o valor simbólico do shofar, o chifre arrancado do cordeiro sacrificado no lugar de Isaac, por meio do qual se produz o som do pacto com Deus. Assim, o animal surge como metáfora do pai. Quando aquele cujo nome é impronunciável designa para ser sacrificado por Abraão no lugar de Isaac, o cordeiro precipita-se para o local do sacrifício. Para Lacan, isso marca o gume de faca entre o gozo de Deus e o que presentifica-se como seu desejo. O símbolo da aliança entre o gozo e o desejo de Deus estaria no sacrifício de Abraão, em que se estabelece o sinal da aliança do povo com o desejo daquele que o elegeu, a circuncisão que gera um pedaço de carne. A partir daí, Lacan investirá na busca de uma articulação entre o sacrifício e a extração do objeto, interceptando a base paterna viril e legal interditora do complexo de Édipo para localizá-la em seu pecado. Deus está morto desde sempre, ele tinha dito no seminário da ética. Ele nunca foi pai a não ser na mitologia do filho, isto é, na do mandamento que ordena amá-lo. O homem sobrevive à morte de Deus, assumida por ele mesmo, mas fazendo isso, ele se propõe ele mesmo diante de nós. Lacan reconhece, no seminário 17, o pai freudiano de Totem Tabu, localizando aí o escolho lógico daquilo que se anuncia do real como impossível, o gozo. O operador estrutural da linguagem é nomeado com o termo pai real. A castração, essa operação real introduzida pela incidência do significante, toma-se o pai real como agente, sendo um efeito de linguagem. É uma decorrência de sua posição estrutural que ele seja imaginalizado como necessariamente privador. Para Lacan, no seminário da angústia, tomar o pai nesse lugar é um artifício neurótico com a finalidade de salvar o pai, subjetivando sua falta. O que impede o gozo é a incidência da linguagem, permitindo aquilo que Freud distinguiu como ultrapassagem da percepção sensorial e, por isso, uma elevação espiritual. Assim, a prática da linguagem mata o pai, que pode, por ela, ser evocado como nome, franqueando a crença nele. Qualquer um é desejante. O que pode ser nominado pai é o que o distingue singularmente, é aquele que sabe a que seu desejo se refere. O pai não é causa sui, mas é o sujeito, diz Lacan, é o sujeito que foi longe o bastante na realização do seu desejo
para reintegrá-lo em sua causa, seja ela qual for, para reintegrá-lo no que há de irredutível na função do objeto ano. Ao questionar o máximo de envergadura possível para a metáfora, Lacan chega à formulação da articulação RSI no modo borromeano de Attard. A diferenciação de um quarto elo nesse nó, que distingue a função paterna no nó como nome do nome do nome, é operada pela heroesia ao drogma freudiano do pai, propondo prescindir da metáfora paterna para localizar os sujeitos através de nominações de um toro a mais no novo romeano. Indo do nome do pai ao pai do nome, ou ao pai como nomeante, reconhecido em sua função de dar nome às coisas, trata-se de articular o nome do pai ao furo constitutivo da estrutura simbólica, motivo para não considerar histórica a interdição do incesto, diz Lacan. É no buraco do simbólico que consiste esse interdito. É preciso o simbólico para que apareça individualizada no nó essa coisa que eu não chamo tanto de complexo de Édipo, não é tão complexo assim, mas chamo isso de nome do pai. O que só quer dizer o pai enquanto nome, não quer dizer nada de início, não só o pai como nome, mas o pai como nomeador. Seminário RSI. Esse furo constituinte do simbólico teria sido para Lacan representado pela recusa de resposta. Eu sou o que sou. Essa recusa de resposta instala no coração da resposta um furo, um vazio, uma barra, exemplar daquela que o sujeito recebe do outro. Uma resposta de recusa e, ao mesmo tempo, uma recusa de que a resposta seja de alguém, seja de uma pessoa. Trata-se do nome do não. É o pai enquanto nome, diz Lacan. Não, o não do pai é o furo no simbólico que cuspiu para Lacan as nominações paternas e, com isso, a distinção do pai como nome, aquele que recusa, e do pai nomeante, que deu nome aos animais. Qualificando o nome do pai de nome do nome do nome, Lacan salienta, não há nome que seja seu nome próprio, ao não ser o nome como existência. Foi ele que ensinou ao falecer a fazer nome para cada coisa. O nome do nome do nome depende da articulação com o nome do homem. Se real, simbólico e imaginário são os primeiros nomes do pai, são, no entanto, equivalentes e dependem de um quarto anel para serem diferenciados, para dar-lhes um sentido a partir da combinação entre os seus pares. O quarto anel é o nome do nome do nome. É o que diferencia real, simbólico e imaginário. É o pai como nome, nome inominável, cujo turbilhão cospe as nominações real, simbólica e imaginária. A nominação reconhecida como quarto anel pluraliza, portanto, os nomes do pai. Algo do pai pode porvir do simbólico ou do imaginário ou ainda do real. Lacan retoma para isso o trio freudiano, inibição, sintoma e angústia, e relaciona-os a uma nominação, a nominações. Né? Então, a inibição seria uma nominação do imaginário ou uma identificação imaginária ao outro real. Lá do primeiro tempo, não é? Do outro como mundo, que é uma identificação ao desejo do outro. A inibição parte do eu e se produz no eu, provocando o impedimento de uma nova função. O sintoma como nominação do simbólico implica sua definição como símbolo do que anda mal, que não anda bem no real, sendo um efeito do simbólico sobre o real. O sintoma é assintomado como o que existe ao inconsciente, como o que do inconsciente passa para o real e passa a ter uma dimensão de nominação pareada a uma dimensão simbólica e enodada ao real, como o novo romiano permite apreender. A angústia, como nominação do real, é da ordem da identificação ao real, do outro real, implica a primeira identificação freudiana,
Trata-se do transbordamento do real sobre o imaginário, em que o sujeito se vê acuado diante de um gozo ilimitado. Interroga-se, assim, a classificação estrutural orientada pela solução fálica para investir na localização do modo como o sujeito responde, orientando sua identificação por uma lógica atributiva. Aposta-se que a proposta borromeana de Lacan prescinde da classificação estrutural na medida em que a inclui ao mesmo tempo em que a ultrapassa, para orientar-se pela resposta inventiva do sujeito ao nomear-se para além da nominação que recebeu, cena dentro da cena. Assim, o sujeito terá que equacionar o laço que constringe os registros, real, simbólico e imaginário, por meio da nomeação do objeto que o causa. Trata-se nessa operação nomeadora de historicizar o objeto em sua existência, ou seja, distinguir o objeto que o causa ao nomear o desejo referido a esse objeto. Trata-se, enfim, de fazer valer o objeto ato. Saber aí fazer é orientar-se a partir do objeto que causa o sujeito em direção ao que pode nomear em sua existência como objeto de seu desejo. A constituição subjetiva implicará, assim, numa tomada de posição do próprio sujeito. Essa tomada não prescinde da inscrição das marcas nem da irrupção do efeito delas, mas exige um saber aí fazer com esses efeitos, concernindo o sujeito nas experiências contingentes do laço social. A diatronia em que essas implicações se estabelecem destacará o sujeito, referido à sua nominação. Obrigada.